Fala galerinha do canal Tatu Performance aí, mais um dia de oficina, galera. Vim trazer pra vocês aqui, galera, um barulho que eu vi aí, ó, que eu peguei uma moto aqui, ó. O cliente chegou reclamando que tava com barulho, batendo válvula, muito alto. Eu achei que era válvula, não era. Comecei a pesquisar no YouTube aí, só achei um vídeo com o mesmo barulho batendo. Só que não era válvula, e o cara no comentário também, todo mundo perguntando ele o que era o barulho, ele não falava o que era. Aí resolvi tirar o motor e procurar o barulho. Adivinha o que era, galera? Aqui, ó. A moto bateu biela, galera. Então o barulho aí é biela, galera. Fica atento aí, isso é uma Dragstar 650. A moto bateu biela e o barulho parecia válvula muito alto. Então vamos ficar atento aí. Galera não responde comentário às vezes das pessoas aí no YouTube aí. É bom responder, galera, pra gente ficar ciente do que tá pegando, entendeu? Galera, eu vou finalizar o vídeo aí com o barulho aí, ó. Dá uma forcinha no canal aí, galera, para o canal crescer aí e mostrar mais conteúdos para vocês aí, galera. Agora bora desmontar esse motor aí, galera. E ver o que aconteceu com ele aqui. Lavar ele direitinho, mandar o eixo para São Paulo aí, ó, retífica paulista. Nitratar o eixo aí, fazer um polimento bacana e fazer a seleção de bronzinas aí, galera. Olha o barulho. Vou finalizar o vídeo aí, galera. E dá um like aí se gostou do vídeo aí, galera. Pra mim tá postando mais conteúdo pra vocês aí, beleza? E o canalzinho crescer.